nada. Aqui eu acho que você não foi, né? Eu não vi muita coisa falando, não vi ninguém falando. Eu tô tão ligado que eu não sei. Ah, eu falei, ele sempre grita, gurizão lá. Olha lá, ele sempre grita. E de camisa lá. Ele é o mais animado. É animadaço, ele é. Ele que anima a gente. É legal ter gente. Nossa, é ótimo.